L'amour est comme l'oiseau de Twitter. On est bleu de lui seulement pour 48 heures. D'abord on s'affilie, ensuite on se follow. On en devient fêlé et on finit solo. Regarde à toi. Et à tous ceux qui vous likent, et les sourires en plastique sont souvent des coups d'hashtag. Regarde à toi. Ah les amis, les potes, les followers ont fait erreur. Vous avez juste la cote. Regarde à toi. Palavras perdidas, sonhos que não vejo, o cheiro da latrina sai diretamente das ruas à minha volta. Sinto cheiro de carne podre. Trovões ecoam pela noite. O medo dos loucos corre as ruas, afugentando o frio. O homem se transforma em monstro na busca pela vida. Corpos! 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 Corpos caídos nas ladeiras. Sons destoantes à guerra. Que se esqueça a guerra! Pois é carnaval! Que se esqueça o desespero do natimorto! Que se esqueça o sofrimento do maltrapilho! Pois na festa da carne, esquecemos as dores e criamos novos ardores! Quem tá aí? Quem tá aí? O cheiro do trefeito do quarteirão não impede que seu cheiro chegue às minhas narinas. Perdão, ouvi as suas versos escondida. Há mais alguém com você? Sim, todos. Já não vale mais esconder. Que intrusão é essa? Inútil! Inútil! Mas afinal, um pouco de calma, deixe-me falar! E por que me vigiam? Noites quentes, não? É! Sabemos! A cada casa, seu rei! Esse deveria ser o meu sepulcro e não os vossos! O artista jaz nesse chão! E aos poetas mortos não cabem vilanias sobre suas artes! Tal vilania deveria ter vingança, sim! Vocês todos deveriam se despir do silêncio dos seus ternos e se colocarem nus na sopa! Isso! Nus! Nus na sopa! Que, por sinal, já dá evidências claríssimas de esfriar rapidamente! Peça a palavra! Peça a palavra! Eu também! Eu também! Dá! Dá pra calarem a boca! Nus! Forma de linguagem é uma forma de linguagem! Ele quer que parem de embromar! De fato, tens razão! A cada cela seu pinhão, mas deveria se lembrar que este encontro se teve na praça, que mesmo sendo tua, é minha, e de quem mais assim a desejar este campo aberto dos desesperados. De fato, chegamos à seguinte conclusão. Se homem ou mulher destilar ao vento seus pensamentos, caberá apenas a ti a falha de pronunciá-los. Mas pensando bem, nem toda a culpa lhe cabe, devemos analisar a questão sob os olhos de um microscópio. Parcela por parcela, por parcela, por parcela, por parcela, por parcela, por parcela. Onde estava mesmo? No crediário.
sem no crediário, analisando as questões enfaticamente antes de se chegar a qualquer conclusão. Não te escondas assim tão bem no traseiro da história. É de fato consumado que ainda vivo a sombra do contrato validado com o proprietário. Mas dos mais velhos, sou o mais novo aqui. Ainda falta sutileza para a vida entre a classe. Minha prima, ela sabe muito bem os atrozes que sofro. E isso não justifica vossos atos. Ai, mas que calor, meu Deus. Já coloquei fogo no latão e os papéis de alimento na caldeira. Não esqueça os plásticos. Eles dão um cheiro horrível nas vezes. Seria mais fácil construir uma lareira na primavera. Eu prefiro aquecimento central, é muito mais limpo. Na praça, vocês querem aquecer uma praça. Mas por que eu não posso aquecer uma praça cozinhando história pública? Ai, que nojo! Fiquem quietas, somos visita. As chuvas já se aproximam. Já é chegada a hora de irem para a cama. Pois só assim o lamaçal das represas poderão beijar as suas testas, pois são 2:15. Da magia do amor.
Esta montanha contigo. Oh, no lado cândido. Bem lavados, bem enxaguados, somos os espelhos de nós mesmos, prontos para repetir amanhã e amanhã. Estou vendo você. Estou vendo você. Estou vendo você, sua malandra. Oi. Oi. Desculpa, mas permite-me dizer... O quê? Você tem pernas bem feitas. Umbigo, a cintura fina. Os seios. Os seios? Perfeitos. Perfeitos. Arcada das sobrancelhas. Sobrancelhas? Transformante, sua boca é um ninho de flores. Transformante, sua boca é um ninho de flores. Suas ancas, um sofá. E seu ventre, assento móvel na Sapucaí do Rio de Janeiro. Suas nádegas, uma feijoada completa. Suas nádegas, uma feijoada completa. Sabemos onde ele quer pôr o pau. Seu braço, uma sopa de barbatana de tubarão. E seus ninhos de andorinha ao fogo da sopa. Dos ninhos de andorinha, mas meu repolho, meu pato, meu lobo transtornado, ficam transtornados, eu fico transtornado! Puta! Velha putinha. Onde acha que se encontra caro amigo? Em casa? Ou na Vila Mimosa? Acho que devemos ir embora. Perdão! Perdi meu sabonete. Malandra! Essa aqui. Eu vou enfiar esse sabonete. Vocês não entendem. Meu sabonete, ele cheira bem. Mamãe me deu em seu leito de morte. Eu não posso perdê-lo. Estão limpos. Limpíssimos, completamente limpos. Lavados. Limpíssimos. Estão limpos. Nada melhor que um almoço ao ar livre. Venham, venham, venham! Venham, pessoal, mas vamos comer, gente! Não deixem de provar as vitelas de cordeiro. É uma tarde maravilhosa nos terrenos cobertos de neve. Graças aos cuidados faceiros, meticulosos, parcimoniosos de minha cozinheira escrava, turco-hispano-cubana e bulímica. Ai, quanto prazer sinto ao vê-la cozinhando nos cantos e recantos da pia fedorenta. A massa da panqueca descansa sobre os pingos e respingos da roupa imunda. Estendida à janela de seu olhar afiado, feitos com ovos crus de sua nudez, que gritam a terebentina. Carrego essas marcas no meu corpo, elas cantam e gritam. Me fazem perder o trem das 11h45. Deixe-me provar, deixe-me provar. Acendo as velas do pecado com os fósforos de seus ardores. A cozinheira elétrica tem costas quentes. Tem alguém?
cheiro de frango assado! Estava caminhando pela Lanterna dos Afogados quando reparei uma luz, sabe? Uma luz que brilhava em sua casa e resolvi vir aqui lhe trazer o resultado do jogo do bicho! Que sorte tê-la aqui hoje, grande amigo! Que sorte! Muita sorte mesmo! Está com frio? Que frio! Ah, vou lhe dar um copo d'água! Mas cuidado, ela vai te aquecer as tripas. Mil perdões, ainda estou às turvas com um problema de alugar este local. Imagina se o proprietário, aquele defunto, levanta do caixão, ou ainda a vizinha, maldita megera. Seu gatão vive a ronronar a gaiola dos meus ratos. Ele fica rodeando os frutos que guardo com tanto carinho para os festejos de fim de ano. E acaba ele por se banquetear com tais iguarias. Seria mais fácil pegar um dos ratinhos mortos e botar na ponta de um anzol e esperar até que o gatão o pegue. Quando finalmente pegá-lo, matá-lo e arrancar-lhe a pele. E aí sim, você pode matá-lo e arrancar-lhe a pele e ensinar a consertar relógios. Grande ideia, grande amigo! Ah, quem ri por último, ri melhor. Ah, o gato morto, a ceia farta, a ceia farta. Ah, a minha amada vindo me desejar um grande feliz ano novo. Ah, a casa vai brilhar como uma lanterna e a festa vai arrebentar as cordas de violinos e violas. Está louco? Os homens estão todos loucos! O gato cantor assado ainda me deve fazer um relógio, é! E sinto que é tarde. Ainda devo ir, ó, ao bistrô da esquina arrancar com minhas garras o negro de chocolate que ainda ronda no seu café. Até um dia de ontem, nunca mais, antes do galo cantar! E sedutor. Todo o seu corpo me eletrifica como mil lâmpadas acesas. Seu cheiro tem o perfume de pêssegos trazidos da Arábia. Seu toque é delicado e suave, como dos príncipes dos contos de fada. Só de ouvi-lo falar, minha mente entra um turbilhão de pensamentos, meu peito acelera e minhas entranhas aquecem com o fogo do Hades. Eu tava pra ele assim, ó. Ainda me lembro de quando conheci em Fortaleza um senhor, um rico arquiteto que desejava me sustentar. Bem apessoado, rico, não me permitia pagar o jantar e adorava tomar um aperitivo na confeitaria Colombo. Foi ele que me ensinou a cortar corretamente o linguado. Já comentei quanto era rico esse senhor, depois de passarmos nossas tardes brincando ilicitamente no Hotel Glória. Ele voltava para sua casa, para sua esposa e filhos. Olhando ele assim, deitado, dormindo, ele se assemelha tanto a esse rico engenheiro. É, mas eu amo! Eu amo! Eu amo! Não é possível. Deixe-me verificar isso.
4, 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 4
Boa noite a todos. Que em delicadeza manter o silêncio para convosco até este insensato momento. Mas o que dizer? O que fala o poeta? Está lá, a escrever suas palavras de humor e humores de salto de cabrito da raiva. Gotejar. O que ele quer é gotejar. Sim, de fato, é tudo que deseja o poeta. Desenha com palavras o retrato na brancura e na dureza do mármore brilhante de sua dor. O fragor das persianas soltas batendo em sinos hérgeos nos panos amassados das pedras arrancam à noite gritos desesperados de felicidade. Fazendo silêncio, a presença da Minerva se faz mais forte do que as palavras do poeta. Precisa saber da piscina, da margarina, da carolina, da gasolina. Você precisa saber de mim. Comigo vai tudo assim, contigo vai tudo em paz. Vivemos na melhor cidade da América. Em todo o meu corpo! É preciso amar muito, né, pra sair de casa. Nu, vai disparar para cumprimentá-lo. Thank you.
existe um povo que a bandeira empresta para cobrir tanta infâmia e covardia e deixa transformar-se nessa festa ao manto impuro de bacante fria. Meu Deus, mas que bandeira é esta? Que infundente na gávea tripudia. Silêncio, e musa chora, e chora tanto, que o pavilhão se lave no seu pranto. Auro e verde, pendão da minha terra, que a brisa do Brasil beija e balança, estandarte que a luz do sol se encerra, e as promessas divinas da esperança. Oi de casa! Oi de casa! Tem alguém aí? Oi! Estamos trazendo camarões! Magnífico! Magnífico! Um esplendor! Que beleza mesmo! Nós estamos aqui trabalhando duro, muito duro, dando o melhor de nós mesmos! E vocês vêm aqui trazer seus camarões imundos! O que quer que façamos com esses camarões? Camarões rosa! Um monte de camarões rosa e você os chama de camarões sujos! Paramos para pensar em você, tentamos ser gentis! E é assim que você nos recebe? Com uma bronca? Isso não é legal! Alguém acordou de ovo virado, não é mesmo? Mas bem feito para nós, por lhe trazer camarões. Ah! É que me pegaram num dia ruim! Você e ela aqui dentro desse jeito, eu deveria contar tudo para sua mãe. Ela toda nua diante de um senhor, um poeta, um escritor. E ela toda nua de meias. Talvez seja muito literário e muito porco. Mas isso nem Vênus, nem Musa, nem o gênero que convém a uma moça que se respeite faz. E o que sua mãe vai dizer, hein? O que sua mãe vai dizer quando ela souber, com certeza, essa noite, que sua conduta foi deplorável e desvergonhada? Ela, moça de rua arrastada ao esgoto por se entregar aos desejos lúbricos no estudo de um homem? Escute! Essa mulher é louca! Está tentando nos aplicar um golpe com suas tramóias afetadas de princesa. Você ama, claro, mas disso torná-la nossa Vênus, nossa musa, nossa deusa! Ah! É um caminho longe demais a se desemaranhar. Ela é linda, ela nos afeta, tudo bem. Mas a maneira que ela se porta, se veste, come a mesa. Ah, ela me dá asco, ela é deplorável. Me diga, o que você acha dela? Eu sempre achei que a conhecia. Estivemos lado a lado na escola durante anos. E eu lhe garanto que na aula, seu comportamento era considerado exemplar por todos nós. Mas eu sempre... um odor estranho vindo de algum lugar. E agora eu vejo que era dela! Era dela! Não se pode mais confiar em ninguém! Pra mim ela sempre teve um sabor intragável e nojento. Porém, uma moça alta e bonita. O seu corpo é uma noite plena de verão. A luz dos perfumes de jasmim e das estrelas. Ela te encanta mesmo assim? Você a ama tanto? Você é tolo! Um calhorda! Pense, reflita, pense no que pode fazer, pense no copo da van, pense no vinho Chateaubriand, em lagostas, ostras, caviar. Vamos, prima, avance, vamos. E você, reflita, pense no que pode fazer com os camarões. Thank you.
esperança de um dia ser tudo o que quer. Meu coração de criança não é só a lembrança de um outro feliz de mulher que passou por meus sonhos sem dizer adeus e fez os olhos ver. Tenho queimar os dedos no óleo fervente. Tenho a impressão que a dor é como das dores purulentas, das feridas perdidas, dos amores passados do meu peito velho, murcho. Bobagem, ora dói bem menos. De fato, apenas nas noites frias, findas, em que me vejo coberta, com as mãos geladas dos astros natimortos, batendo nos vidros de minha janela, aquecida por um belo paletó de madeira, levando-me definitivamente ao meu fim do destino. Ai, bobagem da cabeça dos velhos. Vamos à sopa. Sopa? Você disse sopa, eu quero. Cala a boca, cão dos infernos. Tem mais o que fazer. Ah, meio quarto de mamão papai, óleo de bananeira, limão, fezes. Fezes? Favas, malditos olhos. Miolo de pão, cozinhar em fogo lento, tirar de vez em quando uma alma do purgatório e esfriar. Eu gosto de fezes. Calado, tem mais o que fazer. Levar a uma editora e solicitar 1000 exemplares de Uma Noite Pestilenta em porcelana da China. E deixar gelar a ponto de poder dá-la aos povos. Irmã! Irmã! Venha! Venha me ajudar a pôr a mesa e dobrar essa roupa suja, manchada de sangue e excrementos. Depressa que a sopa já tá fria e já está rachando o fundo do espelho do armário de gelo. Essa sopa de 1000 histórias que já curti a noite inteira. E com certeza lhe fará confidente se quiser guardá-la para o final. Eu prefiro ficar com a barriga faminta de histórias e cheia de sopa. Continue. Continue. Ficará sem nada para comer. Estou chegando, estou chegando. Sabe como vim de longe? Estava infinitamente... acompanhando um carro fúnebre do cinturino gordo, tão minucioso com dinheiro em morte quanto em vida. Ah, o sol. O amor. O rabo. Cala a boca! Ficou tão bela esta manhã. Obrigada. Estou fazendo um novo tratamento de beleza. Banho de salmoura! Passo as 3 últimas horas da noite chorando em desespero por a má sorte que tenho de morar comigo, uma velha e esse cachorro moribundo nessa casa no inferno da terra. Desesperançada, esperando o dia quando enfim vou findar minha vida e me juntar aos mortos que sigo todas as manhãs em seus carros fúnebres. Pode ir comendo, continuar. O tratamento está fazendo maravilha com a sua pele. Obrigada.
Vai se jantar, Stacy! Viva a alegria, o amor e a galinha magra! Viva os ossos de galinha! Vamos! Cortem adequadamente o peru e sirvam-se do recheio falso. Sim. O perfume da morte já entranha pelos dedos e os medos e temores já nos dizem adeus. Falta sal. Falta medo e muito desespero. Lembro que achei meu vestido dado no dia funesto dos meus 15 anos. Acabo de achá-lo em cima do armário, podre, cheio de manchas, contorcendo-se de dor, inflamado pela poeira e pelo tempo. Vai dar um bom sabor à sopa! Com certeza! Com certeza! Eu tô sentindo um cheiro, alguém tá vindo aí! Entre! Venha comer conosco! Como você deve estar contente? Temos notícias! A dúvida esteve aqui esta manhã! Pálida, desfigurada! Ensopada de urina! E ferida! Ferida atravessada na testa por uma lança! Chorava, cuidamos dela e consolamos ao máximo, mas ela estava despedaçada. Dizia palavras incoerentes, sangrava por todos os lados, uma coisa horrível. Essa manhã estava muito boa, frio, mas mesmo assim quente, não acha? Eu acreditava ter encontrado o amor. Porém, descobri que os seus joelhos não mais tocam no chão sujo. Suas roupas agora são de grife. E costuma ir ao campo de São Bento aos domingos beber com as velhas senhoras. Sabe a nossa gata? É, nós temos uma gata em algum lugar. Ela deu uma cria linda de 7 gatinhos essa noite. Sim! Pegamos todos os 7 e os colocamos dentro de um saco de batatas, bordado à mão por angústia. E depois os jogamos no lago, com uma linda pedra de ametista, creio eu. O amor por mentira! Fresca na boca das serpentes mais venenosas! Ela não sabe que isso não nos interessa? É, estou desencantada demais para ficar aqui. Tenha um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite e um bom ano! Bonita menina, inteligente até, mas extremamente esquisita. Ela simplesmente cospe no que todo mundo quer. Uma ametista entre os porcos. É, mas sinto que não é só ela. O nosso poeta já não sente a nossa falta. Estamos caindo em desgraça. E que, enfim, apodreceremos. E viraremos pó. Mas o que eu fiz para você me chamar? Nada!
nada! Você não fez nada! Se não fiz nada, não tomarei a frente. Mas queremos lhe dar uma coisa. Mas eu não preciso de nada. Mas queremos lhe dar outra coisa. Já conquistei tudo o que eu queria. Repito, não preciso de nada. Mas queremos dar! Não precisamos de nada! Prima! Prima! Prima? Prima? Prima! Prima, você aceita trocar sua dignidade por um emprego onde sua capacidade intelectual seja inútil, porém terá que manter-se gostosa para atrair fregueses interessados em um relax de 30 minutos por 50 reais até que esteja velha, cansada, inútil para dar prazer? Mas se sairá muito bem como dona de puteiro da Rua da Alfândega! Eu quero! Parabéns! Você ganhará uma caixa cheia de penas para escrever suas memórias de puta literária! Boa sorte, querida! Poeta! Deixa eu entrar! Ei! Quem manda aqui somos nós! Deixa eu entrar! Deixa eu entrar! Deixa eu entrar! Primavera tempestuosa de lírios aos ventos. Sinto a brisa cálida tocar o meu rosto nessa manhã florida de carmim. Mentira! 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 O cheiro do orvalho, da lama, da grama, saboreio-me com toques de... Mentira! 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 De alecrim! Espere! Olha as andorinhas! Nunca mais! Cale-se! Cadê o poeta? Que não poetiza mais, não sente mais, não escreve mais, não goza mais! Poema! Cadê o poeta? Eu sou o poeta! Será? Não mais, não é! Eu sou o poeta! Eu sou o poeta! Eu sou o poeta que perdeu o poema? Que vendeu a crítica em troca de métrica! Que não sente na carne a fome da alma! Ah, onde está a caneta? Nome? Onde está a caneta? Rasgando a dura realidade? Onde está o olhar aguçado e destemido? Onde está o defunto, poeta? Combatendo com palavras a dura realidade? Cadê a sua musa? Hein? Cadê a beleza da Lapa? Cadê a sua angústia? Admita! Cadê a voz dos desesperados? Dos desesperantes? Você se perdeu por um copo de vinho, Chateaubriand. Mais caro que muitas vidas mudas e esquecidas. Um papel de burguês hipócrita, de poemas rasos, por palmas falsas e holofotes vazios. Silêncio! Silêncio! Eu estou no controle! Pensa que irá me trair? A alma está vendida! Os princípios corrompidos! A boca está calada! A coragem está perdida! As ideias estão queimadas! A arte não existe mais! O poeta morreu! Não há liberdade! Não há alegria! Não há gozo! Apenas há o sistema!
a conta a se pagar, o dever, o trabalho. Todos devem se sujeitar um dia. Todos, sem exceção. Posso mais. Agora me resta devolver as almofadas, os colchões de pena de ganso, o vinho, a chave brilhante voltada para o mar, tudo! O cheiro da latrina me pertence. Esse é o odor real das minhas palavras. Acendo a lanterna para afugentar o frio. Jogado na praça, do chão, vinga a balbúrdia do meu coração. Voltarei a Vênus mais tarde para pedir clemência pelos meus atos. Mas não pararei de riscar o papel, de escrever a verdade sórdida, de riscar as palavras contra tudo isso que a gente vê. É esse silêncio aí, que me enoja, que me agoniza. Marionetes, servos, escravos. Lançarei meus poemas contra as balas. Tranquemos as portas das casas demolidas pelas bombas. Thank you.